Porque você não pede a Deus pra transformar seu coração, mudar o seu interior, todo esse rancor que habita em você. Olá, meus queridos irmãos em Cristo Jesus, Pastor Jonias. Aqui estão os nossos contatos para agendamento. Caso você interesse em nos agendar para fazer uma palestra aí na sua igreja, uma pregação, um estudo sobre missões, etc., estamos disponíveis através desses agendamentos aqui, através dos telefones e e-mail. Lembrando que aqui nós temos, nesse link aqui, sempre no rodapé ou na descrição do vídeo, esse link que direciona para a Escola Bíblica Dominical, a NET Dominical, que é um blog dedicado exclusivamente à Escola Bíblica Dominical, onde você encontra todas as lições ali antecipadamente das revistas, tanto CPAD como Betel. Lição 12 do primeiro trimestre de 2017, CPAD. Quem ama, cumpre plenamente a lei divina. É o título da lição. Lição 12, ela está direcionada para o dia 19 de março de 2017. O texto áureo: a ninguém devais coisa alguma, a não ser o amor com que vos ameis uns aos outros, porque quem ama aos outros cumpriu a lei. Romanos 13:8. Verdade prática: amar a Deus e ao próximo é cumprir plenamente a lei divina. Objetivo da lição, objetivo geral, explicar que amar a Deus e ao próximo é cumprir plenamente a lei divina. Os objetivos específicos: compreender a singularidade do amor ágape, mostrar que precisamos amar a Deus e ao próximo, explicar que, sob a tutela do amor, devemos rejeitar as obras das trevas. Meu querido irmão que navega aí na internet, já estudamos alguns aspectos do fruto do Espírito e obras da carne. Deixamos para tratar a respeito do amor em uma única lição, pois o objetivo é que venhamos compreender a singularidade e a importância desse aspecto do fruto do Espírito. Podemos agrupar os 9 aspectos do fruto do Espírito Santo da seguinte maneira: os atributos que tratam do nosso relacionamento com Deus, que é o amor, paz e alegria; os que tratam do nosso relacionamento com o próximo, que é longanimidade, benignidade e bondade; os que tratam do nosso relacionamento com nós mesmos, que é fidelidade, mansidão e domínio próprio. Porém, nessa lição veremos os aspectos do amor. A maior marca de uma igreja não é a teologia, a sua teologia, seu templo, tradições, mas sim o seu amor para com o Senhor Jesus e para com o próximo. O amor é o dom supremo. Ele está acima de todos os frutos do Espírito. O amor é a excelência dos dons, é o fruto do Espírito mais precioso. Nós vamos estudar nessa lição o amor. Estudamos já os frutos do Espírito e deixamos aqui o amor por último, para adentrarmos neste assaz importante tema da revista da Escola Bíblica Dominical. Amor, afeição profunda que se tem por alguém. E eu devo adiantar-lhes aqui que não podemos entender o amor como o instinto de reprodução que polariza o sexo, que é um choque neuro-hormonal disparado por uma série de reações bioquímicas, isso categorizado pelos cientistas, que é a impulsão que o indivíduo sente pelo sexo oposto para coabitar e procriar. Não, nós vamos tratar aqui da afeição profunda que se tem por alguém,
Vamos tratar aqui de três tipos de amor: o amor ágape, o amor filial e o amor eros, o amor paixão. Então vem comigo. A singularidade do amor ágape. Tira esse acento aqui, bota ele aqui. O amor ágape é o amor de Deus. O amor é um aspecto do fruto. O amor é o primeiro aspecto do fruto que encontramos na relação de Gálatas 5 e 22. Podemos afirmar que tal sentimento é o solo onde os demais aspectos do fruto do Espírito podem ser cultivados. Paulo relata a suprema excelência do amor em 1 Coríntios capítulo 13. Esse capítulo é tido como o capítulo do amor. A língua grega possui três vocábulos para denominar amor, que é o ágape, amor divino, e amor filial, amor entre amigos, e eros, amor entre cônjuges. O amor ágape, o amor de Deus, é expresso no grego pela palavra ágape. Tal vocábulo significa amor abnegado e profundo. Um dos atributos do nosso Deus é o amor. 1 João capítulo 4, verso 8. Seu amor por nós é ímpar, quer dizer, sem igual, não tem outro. Não podemos nos esquecer que hoje amamos ao Pai e ao próximo porque o amor divino nos alcançou primeiro. Nós o amamos porque Ele nos amou primeiro. 1 João capítulo 4, verso 19. O que fizemos para merecer tal amor? Nós não fizemos nada. O mérito de tal sentimento não é nosso, mas Ele nos amou quando éramos ingratos e maus e nos deu o Seu Filho unigênito para morrer em nosso lugar. Está aqui o texto de ouro da Bíblia Sagrada, que é João 3,16. No terceiro, o amor ágape derramado em nós, que é o amor de Deus derramado em nós. Quando recebemos pela fé o Senhor Jesus e nos tornamos uma nova criatura, João 3,3, e assim foi nos enxertado o amor que é a essência do Pai. Se somos discípulos de Jesus ou de Cristo, amamos ao Pai e ao próximo. O amor de Deus em nós nos proporciona paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão e temperança, que são os frutos do Espírito que nós já estudamos, Gálatas 5,22. Quem tem o amor de Deus considera o próximo e está sempre disposto a servir a todos, assim como o nosso mestre, Marcos 10, 45. Está aí. A essência de tudo é ter o amor ágape, porque aí tudo vai se projetando e vai se sincronizando de forma especial para termos todos os procedimentos que culminem em agradar a Deus, amando o próximo e a Ele próprio. A segunda parte: amar a Deus e ao próximo. O amor a Deus. O amor de Deus por nós é altruísta, abnegado e ímpar. Isso aqui é uma expressão que quer dizer sem igual, não tem outro semelhante, nem que chega perto. E a única coisa que Ele nos pede é que também venhamos amá-lo com todo o nosso coração. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração. Mateus 22 e 37, Jesus falando sobre os mandamentos da lei, que se resume aqui. Como podemos expressar nosso amor a Deus? De diferentes formas, sendo fiéis em nossos dízimos e ofertas, louvores, orações, lendo a Bíblia. Mas a melhor maneira de expressar nosso amor a Deus é abandonar o pecado e procurar ter uma vida santa. Quem ama a Deus não tem prazer na prática do pecado. Quem se encanta com o pecado não ama a Deus e nunca o conheceu. Por isso Jesus afirmou que muitos dirão naquele dia: Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome? E em teu nome não expulsamos demônios? Mateus 7,22. A resposta do Senhor para estes é apenas uma: nunca vos conheci. Mateus 7,23. O amor a si mesmo.
Amar a si mesmo pode parecer narcisismo. Esse narcisismo é uma forma de pensar em si próprio, exclusivamente em si próprio. Mas aqui é bom entender o seguinte: se nós não amarmos a nós mesmos, como vamos amar a Deus? É a pergunta. Então nós precisamos amar a nós mesmos, não em detrimento dos nossos semelhantes, do nosso próximo ou de Deus, mas primeiro nós precisamos entender esse conceito interessante. Amar-nos, se você ama você mesmo, então você está com o passo inicial para poder amar a Deus e amar ao seu próximo. Amar a si mesmo é, acima de tudo, um mandamento divino. Está implícito no mandamento, na assertiva de mandamentos. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Veja bem. Então, se você não ama você mesmo, não tem como você cumprir esse mandamento. Mateus 24:9. Certamente, não gostamos das nossas falhas e imperfeições. Com certeza, nós temos falhas e imperfeições. Somos vulneráveis, temos tantos defeitos, não somos perfeitos, mas precisamos colocar diante do Senhor tudo o que somos para que Ele venha nos transformar. É toda a nossa personalidade colocada diante de Deus, a personalidade que é o conjunto de qualidades físicas, morais e intelectuais que caracteriza o indivíduo. Aí nós temos os elementos que entram na composição da personalidade, que é o eu, o biótipo, o temperamento e o caráter. Tudo isso tem que estar no bojo da disposição a Deus para que Ele possa nos crivar com o Evangelho e nos fazer novas criaturas. Precisamos entender esse mistério. O amor ao próximo. Para amar o próximo com o amor ágape, é preciso amar a Deus, primeiramente. O apóstolo João diz que Deus é amor. Quem não ama jamais o conheceu. 1 João 4:7. Nós temos aqui as referências, versículos 8, 12 e 20. Certa vez, um fariseu perguntou a Jesus qual era o grande mandamento da lei. Então, o mestre ensinou que amar ao Senhor de todo o coração e ao próximo é o resumo de todos os mandamentos. Mateus 22:37-40. É importante ressaltar que amar não é somente sentimento, mas ação. Não basta amar somente de palavras. O amor como fruto do Espírito faz com que eu queira para os outros aquilo que desejo para mim. Faz com que eu tenha prazer em doar meu tempo, meus dons e talentos para o bem do meu próximo. Eu preciso entender a verdadeira religião, cuidar dos necessitados, das viúvas. E o amor não é fingido, o amor não consiste de palavras, de discursos polidos, requintados de exegese homilética, para impressionar o ouvido nas nossas igrejas, não. Amor é ir ao sacrifício, é fazer algo profundo, é uma afeição profunda que se tem por alguém. Aqui não se trata do choque neuro-hormonal disparado por uma série de reações bioquímicas apenas direcionando para o sexo. Aqui se trata de um sentimento profundo pelo próximo. Quando nós vamos em busca de agradar, de satisfazer, de suprir as necessidades daqueles que estão à nossa volta e não medimos sacrifício, nós estamos cumprindo o amor. Oh, aleluia! Mas como está difícil, meus irmãos, como está difícil esse amor entre os irmãos. Está difícil o verdadeiro amor. Vamos para a terceira parte. Sob a tutela do amor, rejeitemos as obras das trevas. Está fazendo aqui um chamamento de atenção. Vamos rejeitar as obras das trevas debaixo da tutela do amor. Então vamos entender aqui. O que é uma tutela? A revista deixa bem claro, a tutela é um encargo jurídico de velar por representar na vida civil e administrar os bens de menor, interdito ou pessoa desaparecida. Logo, ter um tutor significa
ter alguém para amparar, defender e proteger. Fora da tutela do amor ágape, amor divino, o crente pode voltar à prática das velhas obras, infrutuosas da carne. Sem o amor de Deus em nós, somos capazes de amar mais as trevas do que a luz, João 3,19. Então, estando na égide, sob a tutela, estando na proteção do amor ágape, que é o amor de Deus, nós temos condições de projetar, de romper na fé, de fazer algo extraordinário e de cumprir os mandamentos de Deus. Porém, fora dessa tutela, nós estamos sujeitos a voltar a praticar as obras infrutuosas da carne. Veja bem, no segundo subponto, amor, antídoto contra o pecado. Antídoto significa contraveneno, que dá o contra-efeito. Quem ama não trai o seu cônjuge, não mata, não rouba, não cobiça, não dá falso testemunho, ou seja, não faz nada que possa desagradar ao Pai Celeste. Se quisermos evitar as obras da carne, precisamos nos encher do Espírito Santo e do seu amor. Efésios 5:18. O amor nos faz agir de modo cortês e paciente, demonstrando ao mundo que somos discípulos de Jesus. Está aí. O vínculo da perfeição é o amor. Ele é antídoto, ou seja, contra veneno, contra o pecado. O mundo vai nos enxergar como pessoas especiais, pessoas diferenciadas. Aqui está a diferença entre as pessoas, aqueles que realmente praticam o amor, esse amor que serve de contraveneno ao pecado. No terceiro subponto, o amor leva à obediência. O amor, fruto do Espírito, não é um mero sentimento. Amar envolve ação, atitude. 1 João 3:18. O que torna uma igreja forte não são seus recursos financeiros, seus líderes ou o número de membros, mas o amor revelado em atitudes e palavras. Quem ama tem prazer em ouvir e obedecer a palavra de Deus. Se alguém me ama, guardará a minha palavra. Quem não me ama, não guarda as minhas palavras. João 14:23-24. Quem ama, obedece e vive de modo a agradar o Pai. Nós temos aqui, através deste subponto, o ato de focar o amor que leva à obediência. E quando nós olhamos nas nossas igrejas modernas, nós vamos ver a falta do amor. E o que caracteriza uma verdadeira igreja nos moldes do genuíno evangelho não é o templo suntuoso, não é o seu conjunto musical, não é a quantidade de pessoas que cantam no coral, o requinte do ato de apresentar cântico, não é a quantidade de obreiros, nada disso. O que revela o genuíno evangelho na vida de uma igreja é o amor. O amor nos leva à obediência. O amor, fruto do Espírito, não é um mero sentimento, mas envolve ação, atitude. A igreja é forte pela sua atitude de amar, não pela quantidade de dízimo, pelos líderes, o número de membros, nada disso. A gente, às vezes, chega numa igreja, termina o culto, as pessoas indiferentes vão para suas casas e não conversam, não tem uma palavra sequer com aquele que está visitando, pode ser ele evangélico ou não, não se mostra solícito. É uma falta muito grande, a gente vê em todas as igrejas isso. As pessoas estão distantes. A gente pode notar isto nas atitudes. E o autor, o escritor aqui, comentarista, ele foca essa necessidade e mostra
o perfil de uma igreja genuína, uma igreja que está pautada na palavra, porque aqui diz assim, quem ama tem prazer em ouvir e obedecer a palavra de Deus, aleluia. Se alguém me ama, guardará a minha palavra, diz o Senhor Jesus. Quem não me ama, não guarda as minhas palavras. E a palavra de Deus nos direciona a amarmos aqueles que estão à nossa volta. Precisamos perder tempo, precisamos fazer algo, precisamos ter um carinho, ter uma conversa. Vamos dar o nosso telefone para uma visita. Vamos dar o nosso cartão, vamos convidar esta pessoa a estar conosco em outras reuniões, pessoalmente, ou ir na sua casa. Vamos nos interessar por estas coisas tão importantes que caracterizam o genuíno evangelho quando se tem o amor. Meu irmão, como nova criatura, você precisa amar e evidenciar esse amor mediante suas atitudes e palavras, porque não consiste de discurso. Hoje a gente tem muitos discursos polidos nas igrejas, tantos pregadores, tantas pessoas que querem impressionar e muda a tonalidade de voz, e faz inflexão de voz, e usa tantos recursos. Mas isso aí nada a ver, meu irmão. Nada a ver. Nada, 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 nada. Isso aí é um ato de glorificar você mesmo quando você faz assim para impressionar. Que venhamos rogar ao Pai um coração amoroso, capaz de amar até mesmo aqueles que se declaram nossos inimigos. Mateus 5,44. Vamos ficar com essa lição. Que se não amarmos, nada vale. Não adianta pregar bonito, não adianta cantar bonito, não adianta tocar bonito, não adianta ter um perfil de beleza invejável, não adianta vir para a igreja com a indumentária eletrizante. Nada, nada a ver, meu irmão. É amar, amar, amar. Sem esse sentimento, nada adianta. O apóstolo Paulo brado no capítulo 13, que é chamado o capítulo do amor. Se eu falasse a língua dos anjos, dos homens, se eu conhecesse todos os mistérios de toda a ciência, não, e não tivesse amor, seria como metal que soa, como um sino que tinha. Para restaurar e Deus sua visão. Vou deixar aqui o questionário. Você pode pausar o vídeo, catalogar aqui as respostas das perguntas. Jesus, por seu favor, colocar aí lá do céu te ver. Que Deus nos abençoe.